farm de comida 100% automática com Aldeão. Com certeza, essas farms são aquelas que você precisa de fazer no seu mundo logo de começo. Se você quer ficar livre daquela sensação de ter que ficar matando vários mobs, ou esse tipo de coisa assim, essa farm aqui é a sua pedida perfeita. Porque além de ser muito simples, rápida e fácil de fazer, requer poucos recursos e ó, é muito eficiente, como vocês estão vendo aqui. É claro que você vai precisar de mexer com os aldeões, mas como vocês estão vendo, essa farm aqui não tem bancada de trabalho, não tem cama, e isso é um ponto muito positivo, porque a gente vai proteger os aldeões, as profissões dos aldeões, de uma forma que eu vou mostrar para vocês depois. Mas não quer dizer que pode ficar perto de vilas, que pode ficar perto de outras farms. Ela precisa ser até 100 blocos de distância de qualquer lugar que tenha cama e também que tenha outros blocos de construção para não ficar bugada, para o aldeão aqui não querer, ao invés de ficar pegando a plantação e ir para a vila mais próxima. Mas antes de explicar para vocês como que ela funciona melhor e todos os itens que você vai precisar e, é claro, o tutorial, eu tenho um convite rápido para te fazer, bem rapidinho mesmo, que é se inscrever aqui no canal, deixar o like e fazer parte da maior comunidade Minecraft Bedrock que você já viu nesse YouTube. Bom, nós fazemos vídeos todo dia, lançamos vídeos às 9 horas da manhã, porque para você ter um dia nota 1000 é só com um vídeo do Jill. E se você quer também ganhar, ou na verdade, né, participar de um sorteio de Minecraft Bedrock por mês, dá uma olhada nesse vídeo que tá aqui na descrição, beleza? Bora lá? Bom, galera, como vocês viram, é isso aqui. Não tem nada escondido, só a água que tá ali embaixo do nosso bloco de cogumbrilho, que vocês podem também utilizar abóbora, você pode utilizar a pedra luminosa, mas é uma farm extremamente fácil e rápida de fazer, que não foi criada por mim, tá? O link do vídeo do criador tá aqui na descrição, foi criada pelo Silent Whisper, mas é uma farm muito básica e muito simples. Basicamente, esse aldeão aqui, que é o nosso fazendeiro, ele vai colher as plantas assim que elas crescerem. Vamos lembrar que o aldeão, ele é um mob que tem rotinas, ou seja, de acordo com a hora do dia, esse mob aqui vai fazer as coisas ou não, né? Mas, enfim, de qualquer forma, quando chegar a hora dele trabalhar, ele vai pegar essas plantas aqui, e quando ele vê esse outro aldeão aqui morrendo de fome, cara, que triste, nesse cantinho aqui, ele vai tentar compartilhar a sua planta aí, a sua batata, funciona com cenoura, beterraba e também com pão, não vai dar certo e vai cair aqui, ó, nesse baú onde a gente vai recolher todos os itens. É claro que você pode também colocar aqui um sistema automático para assar todas essas batatas, ou se você quiser uma farm de pão, você pode pegar a semente e transformar em farelo de osso, mas isso aí já é história para um outro vídeo. Mas antes de continuar esse vídeo, você quer participar do nosso grupo exclusivo do WhatsApp, ter acesso aos Realms do Jill e ainda acesso antecipado a todas as texturas e addons que estamos criando para Minecraft Bedrock aqui no canal? E é claro, participar maravilhosamente da nossa comunidade lá no Discord. Aqui embaixo do vídeo tem um botão chamado Vire Membro. Aperto nele e tem algumas opções para vocês poderem ajudar o canal e ter acesso a essas coisas que eu falei. Quem puder dar uma força vai ser muito bom, porque assim a gente vai conseguir desenvolver alguns projetos malucos que nós estamos pensando aqui, que a gente precisa de uma graninha para poder trazer mais pessoas, aumentar a qualidade do canal e fazer coisas muito interessantes que nós estamos criando, mas eu ainda não posso falar para vocês. Agora sim, bora lá pro vídeo. E um aviso importante é que se você quiser, você pode sim transformar essa farm aqui em uma farm com vários andares. Basicamente é só você empilhar essa plataforma aqui de baixo com a outra plataforma que vai ser nesse andar aqui e ser feliz, cara. Ou seja, você pode fazer várias e várias farms dessa, 4, 5, 6, 2 e ter comida infinita realmente para sempre. Bora lá ver os itens? E para fazer essa belezinha aqui, você vai precisar de um compostador, uma mesa de arquearia ou qualquer outro bloco de construção, tá? A gente só vai usar para deixar as profissões, mas depois você pode levar para casa. Uma cama, dois aldeões, uma enxada, duas cercas, pode ser qualquer tipo de cerca, 10 esmeraldas aí, eu tô colocando um pouquinho a mais, 4 lajes, pode ser de qualquer item, 8 blocos de iluminação, eu vou usar o cogumbrilho,
4 packs aqui de laje para você fazer o telhado, para o seu aldeão não virar bruxa. É, um pack da 3 packs de terra, 3 funis, 2 baús, 2 baldes de água ou fonte infinita, 2 packs de vidro ou qualquer outro bloco para você cercar a farm. Eu coloquei aqui um pack de bloco de construção, porque eu fiz ali a marcação embaixo, mas não é obrigatório. E é claro, muita, mas muita seed, ou seja, semente daquilo que você quer plantar. Ah, e uma coisa importante também, se você for fazer essa farm aqui no chão, igual eu fiz, você pode sim, tá, tirar a terra da lista, beleza? Bom, a primeira coisa que você vai fazer antes de construir essa farm é certificar que ela tá bem longe de qualquer outra vila, qualquer outra farm, qualquer coisa que tenha cama e outros blocos de profissão. Então eu vou vir para esse lado de cá, acredito que aqui não tenha nada perto, tem até a cabeça de Wither voando ali, beleza? E aqui a gente vai centralizar a nossa farm em um chunk. Existem várias formas de você encontrar um chunk, tá? Vai aparecer um vídeo aí agora, se não aparecer, me cobre aqui nos comentários que eu adiciono aí pra vocês, que vai te adicionar a encontrar um chunk certinho. E depois que você encontrar um chunk, você vai colocar, ó, um anel nas bordas. Você vai ver que aqui no centro a gente vai fazer um quadrado de 14 por 14, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E ali também tem 14, tá? Se você tá se perguntando assim, ah, Di, mas por que eu tenho que sincronizar esse negócio de chunk? Se eu não fizer no chunk, não vai dar certo? Vai dar certo, mais ou menos, tá? Mas ela pode bugar porque não tá centralizado em um chunk. Ou seja, se eu chegar muito longe aqui, pode ser que parte da farm funcione e parte da farm não funcione. E quando você faz a farm dentro do chunk, o chunk vai carregar ou não vai carregar. Sacou? Não vai ficar metade, metade. Ou ela funciona ou ela não funciona. Certo? Beleza. Depois que você fez aqui, então, ó, a marcação, você vai vir em qualquer uma lateral e vai contar 1, 2, 3, 4, 5, vai quebrar e vai colocar ali um balde de água. Como aqui a gente tá fazendo na base, ou seja, no chão, você não precisa de adicionar a laje ali embaixo se você não quiser. Mas, se você quiser, eu recomendo bastante, porque se você for fazer uma em cima da outra, a laje, ó, não vai permitir que a água escorra, então ela realmente vai ser bem útil. Vamos fechar aqui, e esse processo você vai fazer em todos os 4 lados. Então, 1, 2, 3, 4, 5, vou quebrar, vou colocar a laje e vou colocar a água. 1, 2, 3, 4, 5, e vai ficar assim. Agora aqui em cima, se você tiver aí utilizando a laje, é só você colocar um bloco aqui em cima. Se não, você vai colocar um na lateral e vai colocar aqui blocos de iluminação para sua farm funcionar 100%. Inclusive, pode colocar em todos os lados aqui o bloco de iluminação, dessa forma aqui, para iluminar completamente a farm. E se você não sabe o motivo, é porque é o seguinte, cara, as plantas só crescem quando tem luz. Ou seja, à noite, a sua farm vai parar de crescer. O aldeão, ele só trabalha de dia, ou seja, ele não vai colher à noite. Mas as plantas vão continuar a crescer e ele já vai ter um inventário lotado de planta para compartilhar com outro aldeão. Ou seja, a farm vai continuar funcionando à noite. Agora, você pode pegar o seu vidro e vai passar aqui, ó. Não precisa necessariamente ser vidro, mas eu acho o vidro mais legal porque essa farm aqui ela é bonitinha e também para você ver os aldeões, se eles estão normais, se algum transformou em zumbi, alguma coisa assim. E tenha muito cuidado, galera, para realmente fechar aqui 2 de altura e não ter nenhum bloco assim, ó, para um zumbi não cair lá dentro, porque isso pode ser catastrófico. Inclusive, ovelha, seu lugar não é aqui não, cara. Seu lugar não é aqui não. Vai embora! Beleza, depois que a gente tiver fechado as laterais, a gente pode colocar vidro aqui em cima também, pro aldeão não subir e estragar a plantação. E agora é hora de pegar a enxada e passar a enxada em todos esses blocos de grama ou de terra da sua farm aí. Depois que tiver
tudo assim maravilhosamente aqui na nossa terra arada, a gente ainda não vai plantar, porque antes disso a gente vai colocar os aldeões aqui. E preste bastante atenção nessa etapa aqui dos aldeões, porque se der errado é porque você fez alguma coisa errada e não me escutou direito. Ah, mas antes de mexer com eles, você pode escolher qualquer um dos lados que você quiser. Você vai pular um bloco, aqui você vai colocar aqui um, dois, beleza? Assim, como tem vidro em cima, você vai conseguir abrir. Se for bloco normal, você não vai conseguir, então você vai ter que colocar um para fora. Aqui dentro, você vai fazer o seguinte, ó, nesse lado de cá, você vai colocar um funil aqui, outro funil aqui e outro funil aqui. Aqui em cima você vai colocar uma cerca aqui, outra cerca aqui. E agora você pode colocar vidro ou qualquer outro bloco de construção aqui em cima. E ali que vai ficar o nosso aldeão que vai fazer a farm funcionar, digamos assim. E agora sim, chegou a parte do aldeão. É muito importante ressaltar que para essa farm aqui funcionar, você precisa ter aldeões novos. Não pode ser aldeão de vila, não pode ser aldeão que você já usou antes em qualquer outro lugar. Isso porque esse aldeão aqui precisa estar morrendo de fome, ou seja, com o inventário vazio para a farm funcionar com a melhor eficiência possível. E para você obter aldeão novo, eu fiz vários vídeos aí de farm de aldeão no canal, recomendo bastante, um usando portal, outras mais simples, mas você precisa de aldeões novos e sem profissão de preferência, beleza? Não pode o verde e não pode a criança também. Então você vai colocar um aldeão aqui dentro, esse aqui vai spawnar com profissão, não tem importância se ele não tiver bloqueado ainda, tá? E o outro aldeão você vai colocar aqui dentro. Ó, na sorte a gente conseguiu. Ah não, é um pescador aí. Beleza. Agora é que vem a parte. Nós vamos colocar aqui a nossa cama. Vamos esperar os aldeões pegarem ali. Beleza, esse aqui pegou. E agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Como esse aqui pegou, parece que ele é o primeiro aldeão. Então vamos colocar essa bancada aqui. Vamos ver quem que vai pegar. Beleza, foi ele mesmo. Maravilha. E agora a gente vai fazer uma troca com ele. Olha, esse aqui precisa de cascalho. Então vou ter que pegar aqui o cascalho para bloquear a profissão dele. Se você fizer uma troca só, já bloqueou, ele não vai mudar de profissão mais, pode retirar essa bancada de trabalho aqui e colocar o vidro. Agora, nesse outro aldeão aqui, a gente vai colocar um compostador, ele vai virar então um fazendeiro, maravilha. E a gente, ó, nós vamos pegar aqui mais esmeralda, que eu peguei só uma, né? E vamos fazer uma troca só com ele, ou seja, ele também tá bloqueado. Agora a gente pode retirar a bancada e a cama. E lembre-se de não colocar nada, nenhuma cama e nenhuma bancada perto para configurar uma vila e quebrar a nossa farm. Se algo der errado, verifique se tem alguma cama ou alguma bancada escondida, ou no mínimo 100 blocos de distância, beleza? Agora a nossa farm já está praticamente funcional. É só você pegar aí, ó, a batata, a cenoura, a beterraba ou a semente, vai depender de você, e preencher aqui. Ah, Gil, tô com preguiça. Bom, você pode pegar e jogar um tanto de batata para esse carinha aqui, que ele vai plantar para você. É claro que isso vai ser, né, bem mais lento, né? E a gente vai ajudar ele aqui para facilitar. Time lapse. E maravilha. E agora, uma outra coisa importante também é que você não pode misturar, ou seja, você não pode fazer metade batata e metade cenoura, tá? Porque isso pode fazer com que a sua farm ela simplesmente pare de funcionar. Agora, só pra gente ali, ó, ver tudo funcionando, eu vou aumentar o tick do jogo aqui e vou diminuir novamente, beleza? Ele vai começar a colher a plantação maravilhosamente, ela tá funcionando, como vocês podem ver, e daqui a pouco ele vai começar a compartilhar com esse aldeão aqui, os itens vão cair nesse baú maravilhosamente. E se você quiser fazer mais farms em cima, lembrando que é só você criar outras plataformas nesse andar, aqui em vez de vidro você vai colocar grama ou terra, né, para você arar, e você pode fazer quantos andares você quiser.
Beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu espero que vocês façam essa farm aqui, que ela funcione muito bem no mundo de vocês. Comenta aqui embaixo se vocês vão fazer, quais farms vocês querem ver aqui no canal também, pra eu trazer pra vocês. Lembrando que pra você ter um Giranta 1000, é só com o vídeo do Gil, todo dia, às 9 horas da manhã. Vejo vocês aqui nos comentários. E se você quiser concorrer ao Minecraft Bedrock por mês, dá uma olhada nesse vídeo que tá aqui, beleza? Um grande abraço, se cuida, até amanhã às 9 horas e tchau! Quero ver eu descer daqui sem morrer. Acho que isso vai dar errado, né? Essa ideia foi meio ruim. Será que a gente consegue pousar aqui?